final aí, ó. Gordão e versus Mudinho. Mudinho arrombado. Mudinho arrombado. Mudinho arrombado aí. Atrapalharam o Mudinho. O Gordinho tá por cima. Arrombado! Bate. Aí, o Mudinho aí. Solta, solta a linha. Fala comigo! Aí, o Mudinho, cortou. Ei, manda ele falar aqui. Fala na câmera. E aqui, Mudinho? Arrombado! Ei, mas tá falando mesmo, viu? Mas é aqui a gente. Mudinho 1-0 contra o Gordão aí. Ô, seu Reginaldo! Mas é que é grande. Aí, continuação aí. Mudinho 1-0 no Gordão. Vão atrapalhar, não, peraí. Pegando só do Gordinho, que, do Mudinho que é preto, que tá muito longe. Não fala, não, é. Aí, o Mudo passou agora, vai ser contra o Renato agora. Puxando o cruzo aqui. Olha aí, olha, essa na rádio, é. Ui, ui, ui. Renato aí, ó. Da equipe Taurus aí, ó. Enquanto o Mudinho ali é dos arrombados. É a semifinal aí, quem passar vai pra final. O Kenan ali só esperando lá. O Kenan tá na final. Mudinho essa pretinha, o Renato é um latão aqui, preto com amarelo. Ah, mano, o tempo tá foda. Tem que ser mais ramuxo. Mudinho tá em cima, o Renato aqui embaixo. Mas tá dividindo direitinho, tá vendo, Renato? Não tá rodando, ó. É por causa do período. Bota pressão nela, Renato, bota pressão. Renato, ó. Se tu puxar na carretilha de encontro, ele dança. Cara aqui tem mais noção que nós, cara. Mudinho por cima aí, ó. Renato por baixo. Tá esticado. Tu tá vendo? A pipa? Tô vendo. Tô vendo? Ah, tô vendo só a preta. Cadê a do Renato? Tô vendo só a do Mudinho. Também só tô vendo a do Mudinho. Ah, tá lá embaixo, ó. Ó, Renato, ó. Renato na carretilha, pegou a pressão, tá aqui, ó. Olha a pressão, ó. Olha a pressão da pipa, ó. Aí, ó. Ela vai reta. Eita, vai cair. Ela vai reta. Ó, o Renato aí puxando na carretilha. Vai tomar ele, vai Renato. A preta voou. Ai, delícia! Só na pressão, cortou, Renato. Caralho! Valeu, Renato! Só na pressão. Cena, ela vai pra final, cena ela. Tá na, viu, cara? Ela vai pra final. A pipa tá mais leve. É, Renato aí puxou na carretilha. E é bambu, viu? A galera nem acreditou que o bambu subia. Tentaram aqui e quebraram, mas a do Senna subiu. E aí, Borrinho? Tá, dá um cheiro. Tinha visto eu brincando ainda não, né? É, é semifinal aí, o Mudinho contra o Renato aí. O Renato aí, ó, tá de 1-0. O Renato aí. Os caras tá sendo aí pro Renato aí, ó. Ei, Renato, fez esses amiguinhos aí, foi? É, foi. Parceria agora dele aqui, não. O Renato queria pegar o gol, né? Ei, Renato, queria pegar o gol. Tira aí, ó, o Renato embaixo aí. Vai pegar a tua rabiola. O Renato tá entrando na carretilha, ó. Renato tá de baixo, a do Mudinho é de cima. Quer já botar ela, é? Foi uma ação, hein? Foi uma ação. Renato tá subindo. Gostei, viu? Renato agora tá em cima. Vai cair.
Bora, Renato. Ele quer que eu passe por cima, será, hein? É. Ô, Renato, preste atenção que tá subindo, tá voando a pipa com linha aqui. Tá não pegando no cima. Renato agora tá embaixo, o Mudinho tá aí em cima. Ele tá caçando o Renato. Renato desceu. Renato tá puxando na carretilha. Sai daí, menino! Sai daí, menino! Sai daí! Renato tá de baixo. Olha o lado do menino no meio. Sai com medo. Fala aí pro cara que tá com a xepa. A xepa tá com linha aqui. Se voar, vai ter que botar uma. Beleza, beleza, eu tô copiando aqui. Ah, o Cruz tá meio parado aí, que tem uma linha voada aí. Ele deixou entrar por baixo não, o Mudinho, ó. Ele se ligou no negócio da carretilha, ele quer mais não. Ó, o Mudinho aí em cima aí, ó. O Mudinho aqui na esquerda em cima, o Renato tá aqui na direita lá embaixo. Eu tinha nem braço pra fazer isso. Agora aí, ó. Continuando o Cruz aí, ó. Acho que é a preferência. Só o cabrecho de Renato aí. Ele quer o cabrecho? É, só quer ter o cabrecho. Ele gosta de cabrecho, hein, ele. O Mudinho tá descendo. Do Renato tá por cima. O Mudinho tá passando por baixo. Tem uma pipa no meio, ó. Renato passou. Ele quer cabrecho, depois ele leva um ventiladorzinho, papai. É cabrecho, é ventilador. Bota outro. Bota ele só pra rodar. Renato aí, passou. Tá na final. Mas ei, você não, mas ela não tá 100% não, mas tá show. Não disse que ela vai pra final, pô. Não, tá. Vai, vai, Renato. Vai pra final. Ela vem. Vai ficar aqui mesmo, fica aqui mesmo, fica aqui mesmo. Vai, manda ele o que ainda subir pra final. Eu sou o coroa. Menos o segundo, ó. Menos segundo lugar tá garantido, papai. Aí. Boa sorte aí, Renato. Show, valeu. O campeão já tá pronto, já. O Renato aqui, enquanto o Kena lá. O Kena tá lá embaixo, o Renato tá aqui, ó. Vou ver se pegar aqui, cruz aqui. Vamos ver. Lá em cima. Tá muito longe o cruz, mas eu vou dar um zoom aqui. Aí, encontrei aí. A do Kena. Show, show! A do Renato é de cima e a do Kena é de baixo. Aí. O cara tá na final, mas tu acha que ele é o quê? Ah, o Kena tá em cima, o Renato tá entrando um pouquinho. O Renato tá aqui na esquerda em cima do Kena. Entrando um pouquinho, o Renato ele também. Ele gosta de puxar, gosta? Ele vai dar. Ele gosta, ele gosta só mesmo de dar Nike. Isso aí ele não gosta. Ele vai dar. Ele puxa, aí. Ele puxa, dá uma abraçada, viu, Renato? Ele vai dar uma abraçada agora, ele. Tá se preparando. Preparou. Tá bem aberto aqui o cruz. O Ken na direita e o Renato na esquerda aqui. Braço. Ei, cortou o Renato. Ei, Renato cortou. Ei, menino, aí, ó. Só olá. Bateu, só bateu. 1-0. 1-0 aí. Ei, Senna. Foi só o Nike, Senna. Foi só o Nike, Senna. O cara deixou. É vapo. Na hora que eu vi, eu vai só bater. Afinal aí, tá de 1-0 pro Renato aí, quanto quer. Enganchou ali no posto ali, ó. Renato tá em cima, na direita, o Kena tá na esquerda. Eu acho que tá pra esse lado aqui mesmo, assim, por baixo. Vixe, ele vai aproveitar. É, tá pra esse lado aí mesmo. Puxa na carretinha, não. Deixa. Ele vai ferrar, Cortou, Renato! Ei, vai, pega lá, vai! Vai, Caio, pega lá dele. Cortou, Renato? Show de bola, papai. Eu valeu. Ainda deu pra ver, mano. Cara do sol. Top. Parabéns aí, Renato. Show. Vai, puxa.
Parabéns aí, meu amigo Henrique, pela linha, ó. Tá linha Premium, linha Taurus. Primeiro lugar de novo, de novo. Valeu, Henrique. É o homem. Chama, Chama, Reis. Já saiu do pote. Eu falei que tava pra esse lado aqui. Ele ia serrar na hora que o homem ganhou aí, ó. É o Renato Pipas. Campeonato da Gigante aí, ó. Puxa, menino, na carretilha. Puxa, puxa, que eu deixo. Valeu, Kenya! Agora vai pra premiação aí, ó. Não tá vendo que ele ia vir serrando? Não, deixa que eu puxei de lado e vim pra lá. Bate os treinos pra proibir. Renato aí, campeão. Recebeu o troféu agora do organizador aí, Daniel. Ó, Daniel aí, ó. Tem que soltar a pipa aqui que dá mais não. Parabéns aí, Daniel, pelo campeonato. Obrigado aí pelo torneio top. Agradecer também meu amigo Senna aí, por arranjar a pipa do campeão. Mostra aqui, Senna. Ei, a pipa que o Neto não gostou e disse que tava pensa. Fui campeão com ela. Aí, ó. Carro do amigo Senna. O Senna me deu de presente. Parabéns, Senna. Vê que tu disse que ia ser campeão com ela. Ia ser campeão com ela. Aí. Obrigado, Daniel. Eita, se tremendo todinho. Aí, ó, o Mudinho aí, ó. Ó, o Kena aí, ó. Parabéns aí, Kena. Ei, você vai levar. Tem alguma coisa a dizer aí, Kena? Só foi muito top, muito top, muito bacana. E tu tem alguma coisa pra lá? É, terceiro, arrombado terceiro. Parabéns aí, galera. Cadê o. Ei, seu Renato? Aí, ó, filmando aí, ó. Foto oficial aí. Foto oficial aí. Tá gravando? Pega assim a câmera assim. Tá, vai ser 300 conto, manda arrumar esse óculos, viu? Foto oficial aí, ó. Manda arrumar esse óculos pra esses 300.